acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, este é o programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Se você é daqueles que apenas ocasionalmente capricha na vestimenta ou que se permite certos exageros frequentes, cuidado! Quem não se ama, não agrada a Deus. Aprendendo a gostar de si mesmo é o tema da palestra de hoje com o preletor Ennio Masaaki Hara. Teu corpo carnal é uma música executada por tuas cordas mentais. Mesmo que finde a interpretação musical, o executante não morre, porque ele, sendo filho de Deus, é imortal. Aceite Onoye convida a todos para participarem da festividade do Santuário Roseau do Brasil em 2016. É uma festa espiritual em que inscrevemos nos registros espirituais o nome das pessoas que amamos e que não estão mais fisicamente conosco, para que recebam nosso amor sob a forma de oração 5 vezes ao dia durante 1 ano. Além da oração aos antepassados, há uma cerimônia especial em que dedicamos orações para as almas dos anjinhos abortados, enviando-lhes vibrações de amor que os conduzirão ao perdão e à felicidade. Venha participar deste grandioso evento. 10 de abril de 2016, das 9 às 11 horas, cerimônia em memória dos antepassados. E às 13 horas, cerimônia no Monumento aos Anjinhos Anônimos dos Países Ibero-Americanos e África Latina, na Academia de Treinamento Espiritual da Aceite Onoye de Ibiúna, São Paulo. Você, eu e mais 12 mil pessoas, juntos, orando pela felicidade dos nossos queridos antepassados. É muita emoção! Para mais informações, acesse nosso site www.sni.org.br ou visite uma de nossas sedes. Somente o coração grato é capaz de receber novas bênçãos. Contamos com você lá. Muito obrigado. Ama o próximo como a ti mesmo. Na máxima cristã, um recado sutil àqueles que não se tratam com a dignidade que merecem. Por isso, hoje você estará aprendendo a gostar de si mesmo com o preletor Ennio Masaaki Hara. Bom, vamos falar um pouquinho, aprendendo a gostar de si mesma. Vocês se amam? Sim. Pouco ou bastante? Bastante. Ok. Quando fala assim, eu não gosto de mim, tem muitas pessoas que falam assim, muitas vezes dá para a gente ver de 2 ângulos. O primeiro, que a pessoa não tem consciência de que ela é filha de Deus ou filho de Deus, perfeito e maravilhoso, perfeita e maravilhosa. Então, ela não tem essa consciência de que somos criados à imagem e semelhança de Deus, e por achar uma pessoa insignificante, mortal, sujeita a tantas alterações no mundo fenomênico, por isso ela não se ama e não gosta dela mesma. Uma outra, segunda alternativa, é que a pessoa, quando fala não gosto de mim, por exemplo, é porque ela bate o olho no espelho
e o espelho trinca e ela fala, pô, por que que eu sou assim? Né? A primeira parte, ou seja, como criação de Deus, não tem alteração. Assim mesmo como você é, assim mesmo como você é, já é perfeito. Sendo filho de Deus perfeito, sendo perfeito não precisa mexer em nada, não precisa alterar nada, porque assim foi criado já muito, muito, muito chique pelo nosso Criador. A segunda parte, que é a parte do físico, aí então fica mais fácil, porque pode ser alterado de acordo com a nossa vontade. Essa nossa vontade que eu me refiro é através da nossa mente. Então, uma coisa é bom a gente estar sempre consciente de que a primeira parte, que é eu sou um ser espiritual, sou filho de Deus, logo eu sou perfeito. Não tenho que mexer em nada. A segunda parte, que é o físico, que é a matéria, mesmo hoje você gostando ou você não gostando, tenham certeza que não vai durar muito. É o máximo é uns 110 anos, mais ou menos. Por quê? Vai acabar. E antes de acabar, vai mudar muito. Cresce aqui, entendeu? Cai não sei o quê. E vai mexendo, você fala, meu Deus. Aí você olha uma foto de quando você tinha 20 e você está hoje com 70. Só que muitas vezes a foto de 70 está mais bonita do que a foto de 20. Interessante essas coisas. Então vamos falar um pouquinho a respeito disso. Qualquer dúvida que tiver, levantem o braço. Se passar o desodorante, estaremos aí batendo um papo com vocês, ok? Por que que as pessoas têm complexo de inferioridade? E tem um monte por aí. Pessoas bonitas, pessoas feias, pessoas ricas, pessoas pobres, pessoas largadas, pessoas abandonadas. Enfim, tem tanta gente sofrendo, meu Deus do céu. São pouquíssimas as pessoas que têm 100% o quê? De gratidão por elas serem assim. Mas um dos grandes motivos que nos leva a ter complexo de inferioridade, diz o professor Masaharu Taniguchi no livro Leve Avante Sua Vida, que tem aqui um capítulo que fala sobre complexo, e aqui o professor Masaharu Taniguchi, ele fala que as pessoas normalmente têm complexo porque ficam se comparando a outras pessoas. Então, uma coisa é certa, se você fosse igual a uma outra pessoa no mundo, você estaria sobrando. Porque nesse mundo não precisa de duas pessoas iguais. E se você estiver sobrando, você vai ser mandado picar mula. Picar mula significa morrer. Então, que bom que você não é igual a outra pessoa. Graças a Deus. Aí eu sou diferente, que bom. Por ser diferente, existe razão de você estar aqui, ok? Quando se compara a outras pessoas, normalmente a gente se compara o quê? A qualidade que o outro tem e aquela que eu não tenho. E um dos problemas do ser humano é o quê? É a capacidade de enxergar no outro qualidades. Em mim, defeitos. Percebe que é um negócio doido? Fulana é assim, ciclano é assim, beltrana é assim. Eu queria também ser assim. E o outro lá está falando, eu queria ser que nem ela também. É o eu falso. Então, em vez de ficar olhando somente as qualidades do outro, por favor, continue vendo as qualidades dos outros. Mas seja amoroso ou amorosa com você mesma e veja também as qualidades que você tem. Quando você as reconhece, elas se manifestam. Porém, quando você vê defeitos em você, os defeitos também se manifestam. É fácil falar, fulano é maravilhoso, Beltrana é maravilhosa, fulana, como ela é bonita, né? O João, o Pedro, Maria, o Sebastião, né? Como são pessoas maravilhosas. Mas são poucas as pessoas que se auto-elogiam a si mesmas. Então, todos os dias, antes de levantar da cama, ou quando vai deitar,
Por que não faz alguns elogios? Sou filho de Deus, sou perfeito, sou maravilhoso, sou harmonioso, meus cabelos são maravilhosos, né? Meu nariz, que chique que ele é, minhas orelhas. Começa a agradecer o teu corpo, porque quem fez, na verdade, o autor dessa obra-prima se chama Deus. E se ele fez, ele fez com defeito? Não, ele fez bom. É que esse bom que ele fez é o que serve para você. Sou baixinha, é que baixinha é bom para você. Não é? 2,05 metros não são todos que têm, entendeu? Eu sou meio gordo. Que bom. Ocupa mais espaço. Parabéns. Sem problema nenhum. Só que fica preocupado, nem dorme, nem come e não bebe. Ai, meu Deus. Balança. Balança. Aí é regime do sol, da lua, da estrela, da beterraba. Aí vai que vai. E às vezes o corpo afina porque não come. Mas muitas, a mente continua gorda, insatisfeitas. E aí fica sofrendo, sofrendo. Já tinha 100 quilos, veio para 40. Mas ainda não está satisfeito porque queria 39,800 gramas. Falta 200. Aí quando chega no 39,800, aí arruma um outro defeito. Ah, e agora parece que a minha orelha ressaltou tanto, porque... E a orelha não tem como diminuir, entendeu? Aí começa a complicar um pouquinho. Então, muitas vezes, nós temos grandes qualidades não ressaltadas. E é por isso que a gente cria esse complexo de inferioridade. Então, a partir de hoje, não se compare mais com as pessoas. Se o João, se a Maria são pessoas inteligentes, você também é inteligente, porque também você recebeu de Deus a capacidade infinita. Sendo assim, então, não precisa ter mais complexo. Nós que estamos aqui, você que está em casa agora assistindo o programa da Seite Onê na TV, para de se complexar, para de dizer que não presta, que não nasceu para isso, que não serve, para de dizer que é gorda, que é magra, que cabelo está caindo, alguma coisa assim. Quanto mais você reconhece, mais se manifesta. E nunca mais, a partir de hoje, diminua a ti mesmo, porque você é a maior criação de Deus. Dentre toda a sua criação, a mais elevada é você. Quando você se autocritica, xinga, resmunga, na verdade você não está se xingando a si mesmo, você está criticando o Criador. Se alguém vai lá e faz pinta um quadro bonito pra caramba, mas chique mesmo, você começa a olhar no quadro assim, mas que porcaria, olha que mau gosto, o autor está do lado. Você fala o quê para ele? Ele fica feliz? Porque foi ele o? Quando você se autocritica, você está xingando o? Autor, Deus. E ele está contente? Não. Então, a partir de hoje, não critique mais, não resmungue mais. Se tiver que realçar alguma coisa em você, realce as coisas boas. Por exemplo, se alguém daqui tivesse 6 dedos na mão, numa mão, 6... Aí seria o quê? Eu sou um defeituoso. Logo, eu tenho um complexo de inferioridade, porque eu nasci com 6 dedos. Mas deveria ter complexo de superioridade. Ué! Todo mundo tem 5, eu tenho 6. Não é? E é exatamente isso que diz o professor Masaharu Taniguchi, assim ó, livro Leve Avante. Quem tem 6 dedos numa das mãos por defeito congênito, deveria se considerar superior aos outros, porque tem 1 dedo a mais, em vez disso sente-se inferior. Então quem tem uns quilinhos a mais... Eu sou superior e não inferior? Se tiver uns pneuzinhos também, não precisa ter mais complexo. Lembre-se que todas querem ser um avião.
e avião tem pneus. Por isso, continuando aqui, o professor Masaharu Taniguchi fala, por isso, quando você perceber que a inibição e a insegurança são sentimentos que os outros também têm, o complexo de inferioridade desaparecerá. Então, assim, fulano é assim, ciclano é assim, beltrano é assim. Mas de uma certa forma, nesse mundo terreno, aparentemente, as pessoas têm as suas limitações também. Então, não é que o fulano é melhor que eu, não é que a beltrana é melhor que eu. É que em algumas áreas ela já se autodesenvolveu bem. Mas tem algumas que faltam também. E assim por diante. Eu gostaria de cantar que nem a fulana de tal, que nem a Joana, por exemplo. Que bom. Queria ser um ator que nem o Moacir Franco, um cantor que nem o Moacir Franco, por exemplo. Que bom. Só que uns desenvolveram um talento numa área. E talvez em alguns segmentos da área dele, pode ser que ele tenha suas dificuldades também. Então, seja ótima, seja ótimo naquilo que Deus lhe deu de dom. Não importa qual seja ele. Olha, mas o meu dom é limpar a casa. Já pensou se no mundo não tivesse essas pessoas que limpavam casa? Se no mundo não tivesse costureiras, enfermeiras, professoras, já pensou? Então, cada um desenvolve um dom para o quê? Suprir, entre aspas, a necessidade do mundo. Que bom que temos médicos, que bom que temos psicólogas, que bom que temos aí, né, cantoras, atoras, atrizes, assim por diante. Que bom. Mas é que bom que tenha todos os dons no mundo manifestando-se nas pessoas, para que então se seja completado a grande obra de Deus. Então, mais do que nunca, tenha hábitos de elogiar o próximo, mas tenham também o hábito de se auto-elogiarem. Dá uma pensadinha rápida em três grandes qualidades que vocês têm. Você que está em casa também agora, dá uma paradinha, alguns segundinhos, pense pelo menos em três grandes qualidades que você tem. Isso, vai pensando. Se tiver mais, pode arrumar mais. Ok, muito obrigado. Começa a fazer com que essas qualidades sejam percebidas pelas outras pessoas. Porque muitas vezes as pessoas complexadas têm qualidades, mas não deixam os outros nem perceber que elas têm. Aí sofre pra caramba. Então, se você tem uma grande qualidade, se é uma pessoa bastante sorridente, onde estiver, viva sorrindo. Se tem uma qualidade de falar bastante, deixa para lá. Fale bastante, mas também ouça bastante. Interessante, a gente tem uma boca e dois ouvidos, não sei porquê, né? Mas sempre que for falar algo, fale sempre coisas positivas, coisas boas. Agradecendo, nossa, mas como você é bonita, olha, eu olhei para você, me senti tão bem. Onde você mora? O que você faz? Né? Se for rapaz, é casado. Sem interesses, pergunta. Se você falou para a pessoa, como você é uma pessoa maravilhosa, nossa, como o seu cabelo é bonito, onde que você faz o tratamento da sua pele? Ela também vai o quê? Olhar para você e falar assim, nossa, como você é horrorosa. Não vai falar. Ela vai procurar também qualidades em você e vai dizer, nossa, mas meu sonho era ter um nariz igual ao seu. Aí você vai chegar em casa e vai olhar no espelho, não é tão jogar fora, né? E aí você vai criar a oportunidade dos outros dizer para você os seus pontos bonitos. E aí então você vai começar a ver que aquilo que você via como defeituoso, para os outros é a obra
suprema máxima de Deus. Então, sempre, sempre elogie. Aqui no livro Leve Avante Sua Vida, continuando na página 28, o autor, fundador da Seiichi Onoye, professor Masaharu Taniguchi, diz assim: todos se sentem inibidos ou inseguros em determinadas situações. Uns conseguem superar tal insegurança mais facilmente que outros, mas não existe complexo que o ser humano não consiga transcender. Então, não importa qual é o complexo, não importa qual seja o problema na sua vida, faça dos problemas oportunidades, faça do complexo oportunidades. Aquilo que você tem dificuldade, fala, a partir de hoje já não é mais dificuldade, é o meu ponto de partida para eu ser a grande empreendedora desse mundão aqui. A partir de hoje, esse complexo vai ser a mola que vai me impulsionar para frente. Poxa, eu não gosto de falar em público. Eu também estou aqui, mas eu sofro. É, pensa que é fácil? Não é fácil. Porém, a primeira vez que subi aqui, 1900 e bolinha, faz tempo. É, já faz uns 18 anos atrás, mais ou menos. É um seminário para jovens. Falaram, todo mundo agora sobe aqui e fala o nome e a cidade. Ah, meu Deus do céu. Só para falar o nome e a cidade. Acho que eu tremi uns 40 minutos até chegar aqui, ó. Sabe quando a fila vai indo, vai estar chegando a sua vez? Que sufoco, meu Deus. Só que depois do tempo vai passando, você fala assim, mas como você é bobo, cara. É só para falar seu nome e a cidade que você mora. Mas o medo e o complexo é tão grande que você esquece seu nome e a cidade que você mora. E aí você sai daqui prometendo para Deus e o mundo que nunca mais eu vou fazer isso na minha vida. Só que você percebe que você fez a pior promessa da sua vida. Porque ali estava a sua grande chance de você mostrar aquilo de bom que você tem dentro de você. E as pessoas complexadas, infelizmente, acabam não mostrando. Dá para perceber o talento que cada uma de vocês tem dentro de vocês? O talento que você que está em casa agora tem dentro de você? E muitas vezes esse talento está encoberto por algo chamado complexo de inferioridade? Se você é perfeito, se você é perfeita, se você tem dons divinos, por que esconder esses dons? Por que não mostrar para o público? Por que não mostrar para a sociedade? Por que não mostrar para a humanidade? Não para se aparecer, mas para ser útil às pessoas, para ser útil ao mundo. E quando nós então deixarmos de ter esse complexo, eu nasci nesse mundo para ser útil e servir ao próximo, então a partir de agora o meu dom vai ser mostrado, para que mais e mais pessoas possam se beneficiar desse meu talento. Então, com esse objetivo, ó, não esconda o seu talento, não esconda o seu dom e vai em frente. Aí, então, as coisas começam a melhorar. Então, a partir de hoje, por favor, não critique mais, não reclame mais e não condene mais. Nem os outros e muito menos a vocês mesmas. Nunca mais se autocritique. Puxa vida! Não gosto do meu cabelo, não gosto da minha barriga, não gosto da minha altura, não gosto do meu... Deixa pra lá. Na Seiichi Onoye, nós temos à disposição nas livrarias o livro A Felicidade da Mulher. E esse é um dos livros mais vendidos pela Seiichi Onoye do Brasil. Já foram vendidos mais de 400 mil A Felicidade da Mulher. E 400 mil livros, meu amigo, não é pouca coisa não, é 400 mil. Mas por que se vende tanto? Porque aqui tem receitas para transformar coisas lixos em diamante. Refugo em diamantes. Então é só dar uma lida. E na página 165, o professor Masaharu Taniguchi, ele fala assim: ao se mirar no espelho, nunca olhe os defeitos da sua feição. Então, espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Sim. Sem vergonha. E as pessoas normalmente olham no espelho para olhar onde tem defeito, para pegar depois produtos e dar uma disfarçada. Tanto é que há uma tendência de se ficar lá 10, 15, 20 minutos diante do espelho, para o quê? Para tampar os
defeitos. Batom, blush, lápis, né? Borracha, massa corrida, e vai. Mas o professor Taniguchi fala: ao mirar no espelho, nunca olhe os defeitos, veja somente as partes belas e creia: meu rosto é bonito, meu rosto é bonito, meu rosto é bonito. Creia assim, e aí então vai começando o quê? A se transformar. E o professor Seicho Taniguchi, ele fala assim, livro A Mente é a Força Criadora: transformando-se a mente, ocorrerá também a transformações nas demais partes do corpo. Por que ele fala assim? Porque ele mesmo nos ensina que o nosso corpo também ele é produto da nossa mente. Então, quando se transforma a mente, transforma-se também o corpo. Logo, uma pessoa carrancuda frequentemente contrai doenças, arruinando o próprio destino. Da onde que vem a doença? Da mente. Não se compra câncer por aí, nem se aluga, nem, né? Nem tem para roubar. Não adianta ir no hospital, vão roubar 1 quilo de câncer. Não dá para roubar. E nem hemorroidas. Também não dá. De onde vem isso? Dá? Se a mente cria até algo chamado câncer, para dar uma moldadinha, é muito mais fácil. Agora as pessoas ficam o quê? Moldando na sua mente um corpo que ela não deseja e vive brigando com ela mesma, porque o corpo que ela tem não é o que ela deseja. Porém, o corpo que ela tem é o corpo que a mente reconhece. Então, ao invés de ficar reclamando do corpo que tem, visualize o corpo que você quer, então as coisas começam a melhorar. Aqui no livro Leve Avante tem uma mentalização legal, e eu convidar vocês então a fazerem essa mentalização comigo, por favor, você que está em casa também, aqui na página 30, então em posição de oração, por favor. Então podemos repetir também: sou filho de Deus, a criação máxima de Deus, herdeiro de todas as qualidades de Deus. Por isso nada tenho a temer. Sou filho de Deus, criação máxima de Deus, herdeiro de todas as qualidades de Deus. Por isso nada tenho a temer. Sou filha de Deus, sou perfeito, sou indestrutível. Sou imortal, sou maravilhosa, sou filha de Deus, sou perfeita, sou maravilhosa. Muito obrigado. Então, de hoje em diante, todos os dias, vocês mulheres, repitam, né? Sou filha de Deus, sou perfeita, sou maravilhosa, sou inteligente, sou bonita, amo todas as pessoas me amam, né? E aí quando você olhar para trás tem uma fila. O que está acontecendo? Não é o que está acontecendo, é que todas as pessoas querem alguém feliz, de bem com a vida. Então, esteja de bem com a vida, de bem com a alma e de bem com o corpo. Onde quer que vocês estejam, estejam sempre sorrindo. Porque a nossa fisionomia, a nossa cara, ela é, em outras palavras, o quê? O rótulo de cada um de nós mesmos. Se a cara for bonita, vendemos um bom produto. E essa cara bonita que eu digo é uma fisionomia alegre e sorridente. Um produto bom, que a embalagem está amassada, você não compra. Deixa na prateleira. Então, mesmo que o conteúdo seu é maravilhoso, se a cara está amassada, a turma não compra. Então, desamasse a cara através do quê? De sorrisos radiantes. E quando você, então, onde quer que você esteja, esteja sorrindo, já não tem mais pessoa feia, já não tem mais pessoa indesejável.
como aquela pessoa é simpática, como aquela pessoa é maravilhosa. E aí então, de complexada, vira celebridade. Aí onde quer que você esteja, nossa, eu quero conversar com ela, eu quero sentar com ela, eu quero conversar com ela, quero casar com ela. É. E aí então tudo começa a dar certo na sua vida. Por quê? Porque você se moldou de tal maneira que seja o quê? Algo agradável e bom para o próximo. E aí então tudo melhora. Um beijo na testa. Muito obrigado. Chegou agora o nosso momento de oração. Oração para atingir a felicidade. Eu sou filho de Deus e sou por Ele amado. Eu sou filho de meus pais e sou por eles amado. Deus, que alegria sinto quando assim o chamo. Quando chamo papai, sinto o amor de meu pai. Quando chamo mamãe, sinto o amor de minha mãe. Sou feliz por viver envolto pelo amor de Deus e de meus pais. Muito obrigada. Você acompanhou o programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Muito obrigada.